Pegou? Ah, galera, vocês viram? Um baita do morobá, rapaziada. Um baita do morobá. Não era traíra não, é morobá, eu vi ele. Pegou? Ah, galera, vocês viram? Ah, galera, um baita do morobá, rapaziada. Um baita do morobá. Não era traíra não, é morobá, eu vi ele. Ah, pelo menos deu uma ação, né? Agora o morobá é veaco. Ele, quando ele bate uma vez e sente o anzol da isca, rapaziada, ele acaba afastando, ele não volta não.